Boa noite, good evening, mais um Leaders School Connection, aqui na página Piccolo Esporte Notícia, na grade de programação da Opção Telecom, Domus Telecom, além do canal 4 do Paraná Mídias. Agradeço a presença de todos vocês, a companhia de vocês conosco essa noite, lembrando dos nossos apoiadores, Berta Joias, Relógios e Ótica, Sicredi Aliança Paraná, São Paulo e Mr. John. O look completo vocês conferem no final do programa nas nossas redes sociais. E o Leader School Connection, mais uma vez, comemora o mês de maio, um mês das mães. E hoje, uma mãe muito especial, uma mãe que faz a festa. Com vocês, Márcia Coppi, nossa convidada. Oi, Lu, um prazer estar aqui com você. Boa noite a todos. E estou muito feliz de poder estar participando hoje aqui contigo desse nosso bate-papo. Ai, que legal! Muitas histórias para a gente contar! Ai, Márcia, muito feliz com a sua presença. E lembrando a todos vocês que ao compartilhar a nossa live, você concorre a um lindo brinde oferecido pela Berta Joias, Relógios e Ótica. Ai, que lindo! Sempre com muito bom gosto para o nosso programa. Márcia, 42 anos, casada, mãe do Matheus e da Ana Maria, um beijo da teacher para vocês, formada em administração pela União Oeste, responsável pelo BNH2 Festas e a mãe que faz a festa, literalmente. Márcia, como é que começou toda essa história? Então, Lu, eu já trabalho com festas há 8 anos. E foi meio que por um acaso. Na verdade, eu sempre digo que eu não comecei como a maioria das mães festeiras começam. A maioria se apaixonam pelo mundo das festas a partir do momento que são mães. Aí elas fazem o aniversário dos filhos e aí que elas entram para o mercado de festas. Comigo foi um pouco diferente. Eu comecei também, eu fiz a festa de 1 ano do Matheus, então isso há 12 anos atrás. Eu lembro até hoje, assim, quando eu fui falar... Na época era Elisângela, que tinha a empresa, e eu nunca tinha ido atrás de nada, sentei na frente dela e falei, olha, eu quero fazer a festa de aniversário do meu filho, eu quero fazer uma festa linda, eu queria fazer circo todo colorido, com muito balão, mas eu mesma vou fazer. E ela, muito profissional, ela falou pra mim, olha, eu não te aconselho, você não vai conseguir fazer, é um dia, né, com muitos afazeres, você não vai conseguir, e ela me convenceu. Eu fiz, então, a festa com ela, mas na época eu já fiquei, assim, muito vislumbrada com esse universo das festas e tal. Mas ainda nada a ver, então, nem me imaginava trabalhando com festas. Depois de um tempo, eu e o Adolfo, meu esposo, todo ano nós viajamos para São Paulo, agora, nesse período que nós não estamos viajando. Mas nós sempre fomos muito de ir em feiras de restaurante... E nós sempre queríamos trazer algo diferente para o nosso cliente, o cliente do restaurante. Então, nós queríamos trazer um parque de diversão para esse cliente, para que ele pudesse ficar no restaurante e o seu filho pudesse ter aonde brincar.
como nós viajávamos muito, a gente sempre via isso muito em restaurantes, né, das capitais, uhum. onde as crianças tinham espaço kids. Fomos para São Paulo, uns 2 anos seguidos, e resolvemos fazer um grande parque, um lindo parque, né, que não tinha aqui na nossa cidade. Instalamos ele dia 3 de junho. O Matheus faz aniversário dia 18, era aniversário de 5 anos dele. E claro que eu fiz lá então, né, na pizzaria, no salão que nós tínhamos, e foi aquela loucura. As mães que estavam então presentes, elas ficaram enlouquecidas. Ai, que legal! Porque não tinha na nossa cidade nada assim parecido, né, para os filhos. E qual é a mãe que não quer realizar uma festa linda e ter um espaço bacana? E eu lembro, como se fosse até hoje, uma mãe falou assim: não, eu quero fazer o aniversário da minha filha aqui. E eu dizia a ela: olha, eu acho que não vai dar porque não tem estrutura. Tem sim, vai dar. E fizemos. E a partir daí começou, e foi uma mãe e outra, mas no início eu só locava o espaço. Eu locava o espaço e vinham as outras empresas então fazer a parte de decoração. Uhum. Aí, mas eu sempre estava lá pentelhando, dando uma olhadinha em tudo. E com o tempo, assim, o que eu observava? A mãe, no dia da festa, ela tem muita coisa para fazer. Os detalhes, né? Sabe? Aí a mãe quer ir no salão, arrumar cabelo. Às vezes, então, as empresas, elas chegavam, elas montavam o cenário da decoração, mas ficava mesa, às vezes, para arrumar os doces para colocar na mesa. Então, muitas vezes, eu ajudava essas mães, porque elas chegavam já meio atrasadas, já tinha convidados chegando, e elas precisavam organizar. E foi ali que eu vi um nicho, na verdade, uma oportunidade de negócio, né? Entrou a Márcia administradora. É, né? Com um outro olhar. Eu não via só a questão de decoração, mas via essa dificuldade. Aí uma outra amiga minha estava se desfazendo do acervo, comprei o acervo. E eu lembro como se fosse até hoje, eu falei para o Adolfo: bom, eu vou trabalhar com o que eu tenho. É, eu não vou investir mais nada, é isso aqui que eu vou ter, uhum. e vou trabalhar com isso, doce engano, né? Ah, sim! Ai, é um mundo assim, eu me encontrei, eu realmente, literalmente, eu não me imaginava trabalhando com festas, mas a partir do momento que eu comecei a trabalhar com festas, eu me encontrei nesse mundo maravilhoso. Eu sempre digo que... O mundo da criatividade, da alegria. E eu sempre brinco assim, a maioria das profissões, elas estão aí para solucionar algum problema, né? Um médico, ele precisa resolver uma doença, né? E eu venho, né, para trabalhar com a alegria, com a felicidade, proporcionar momentos únicos, né? Então, assim, é muito gratificante a minha profissão. Ai, que lindo, Márcia! Mas nós sabemos que dentro desse mundo lindo, colorido, divertido, gera uma tensão, rola uma tensãozinha, não rola? Rola. Como é que você lida com isso? O que acontece? Já aconteceu algum fator interessante que você poderia comentar? Ah, e assim, nada assim que fosse tirar o brilho da festa. Isso, que são os bastidores, mas já aconteceu. Ó, esses dias mesmo eu tava indo para fazer uma montagem de uma festa residencial. Quando nós fomos carregar o painel simplesmente quebrou, né? Mas como nós sempre trabalhamos com antecedência, a gente já procura ir antes para ter tempo. Aí eu hoje posso dizer que eu sou uma mulher que sabe trabalhar com ferramentas, com um monte de coisa. Já peguei minha parafusadeira, um chumaço de parafuso, já meti uns parafusos e estava resolvido o problema. Mas então são essas coisinhas. No início, quando nós não tínhamos... ainda aquele jogo de cintura. Uhum. Então acontecia. Um dia eu lembro que um painel caiu, porque nós não tínhamos uma segurança. Mas assim, tudo antes da festa acontecer. Graças a Deus, nunca nada que uhum. tirasse o brilho de uma festa, mas tem. Agora, uma coisa que eu acho bem interessante comentar aqui, que as pessoas, a maioria não sabe, é que eu não gostava de trabalhar com balões. Sério? Eu não gostava de trabalhar com balões. Quando eu entrei nesse mercado, o balão já estava meio que esquecidinho, né? E eu não fazia muita questão de usar uhum. mesmo. Eu achava ele muito trabalhoso e tal. Então, já colocava, mas colocava pouco, né? Depois, o mercado de festas foi mudando e ele começou a ter um papel de destaque nas festas uhum. novamente, né? Porque quando você lembra de festa infantil, principalmente, você lembra do balão, né? Pelo colorido, pelo colorido, uhum. né? E qual é a criança que não gosta de um balão? Dificilmente a criança não gosta de um balão.
por preencher o espaço. Exatamente. Mas ele tinha ficado um pouquinho esquecido. E aí, depois, nós começamos a observar, principalmente assim, eu acompanho muito as festas gringas, né? As festas que são fora. É um pessoal que dita muita tendência. Que e legal. Aí a gente começou a observar que o balão estava fazendo um papel de destaque. E eu comecei a trabalhar nisso aí e a desenvolver. Hoje eu não me vejo não usando balão, né? Mas eu tive que desenvolver esse amor, esse carinho pelo balão, que eu não gostava de trabalhar, né? Porque é uma forma que eu vi também de colocar a minha arte. Exato. Né? Nossa, Márcia, que interessante, porque muitas vezes as pessoas justamente pensam, nossa, a gente ama o que faz e você ama e pronto, e só são flores, e são só rosas. E não são. Quantas habilidades que nós temos que aprender a desenvolver, que nós gostamos da nossa área, mas nós também temos que estudar, temos que aprimorar, temos que buscar outras formas de se reinventar. Você acabou desenvolvendo, então, habilidades, mexendo com ferramentas, coisas que muitas vezes as pessoas não sabem, nem percebem, porque a festa é linda, maravilhosa, sempre. Mas isso é muito interessante, Márcia, porque é justamente a questão da superação, o se reinventar. Você é uma pessoa que se reinventa, está sempre buscando, correndo atrás dos seus sonhos, de sempre estar melhorando? Com certeza. E essa parte, assim, por exemplo, das ferramentas. Como nós moramos mais no interior, tudo aqui é mais difícil. Hoje já, as coisas já ficaram muito mais fáceis, né? Hoje você já tem um acesso muito maior acesso a material, a acervo. Só que há um tempo atrás a gente não tinha esse acesso tão fácil. E o que acontecia? Muitas vezes eu ficava dependente de correio, aí uma festa às vezes era fechada um pouco em cima da hora. Aí eu me vi obrigada a saber trabalhar com material, saber montar um painel criativo, onde eu possa colocar uma arte visual bonita, deixar essa festa com a arte visual, né? Mas que eu não dependa única e exclusivamente de material vindo de fora. Então foi aí que eu tive que me reinventar e começar a mexer com ferramentas, com cortar, né, parafusar, furar. Foi assim que eu fui desenvolvendo essa técnica. Porque hoje eu consigo, através disso, montar uma festa. Às vezes, se a pessoa fecha uma festa uma semana antes, eu consigo criar um material único e exclusivo para aquela festa. Em uma semana? Em uma semana, só com os painéis criativos que a gente monta, né? Que isso legal. É muito bacana, né? Isso fez com que eu me diferenciasse. Porque o que antes era um problema, e que a gente encarava assim, ah, não dá para fazer porque, né, não tem material. Através dessa dificuldade, eu consigo me diferenciar hoje, né? Eu desenvolvi essa habilidade de... isso, para poder me diferenciar. Ai, que lindo! Porque eu sempre falo, e a gente fala para os alunos, Márcia, e falo para as pessoas, os problemas, na verdade, são bênçãos disfarçadas. Então, aquela história de que o problema veio para te testar, te moldar, te preparar e te capacitar para algo maior. Então, você é a prova de que realmente isso acontece. Porque muitas vezes, quando a gente vê aquelas festas lindas, a decoração, é tudo tão maravilhoso. Nem sempre as pessoas entendem o quanto de esforço, de dedicação, de estudo você estudou. Quantos cursos, Márcia, até hoje? Nossa, eu já tenho mais de 8 cursos só na área de decoração. Eu comecei sem curso nenhum, foi mais, né, na intuição mesmo, trabalhando e de forma intuitiva. Mas depois eu fui vendo que eu precisava me aperfeiçoar. Se eu queria me diferenciar nesse mercado, se eu queria me manter nesse mercado e sair do amador, eu precisava, então, investir em conhecimento. No início eu comecei fazendo cursos presenciais, mas aí eu precisava me deslocar para Curitiba, me deslocar para Joinville, né? Cidades longe, mas eu ia atrás e fazia os cursos para poder aprimorar as técnicas que eu já tinha de forma intuitiva, mas poder aprimorar essas técnicas. E agora, uns 3, 4 anos, os cursos online, eles estão muito presentes, né? E comecei a fazer os cursos vieram online. Vieram para ficar. E vieram para ficar, exatamente. Então, hoje você não precisa, você consegue fazer um curso bem completo, né? Que antes, porque o curso presencial, ele é muito bom, mas às vezes em 2 dias é muita informação para você
para você poder gravar. E com o curso online, não, você fica com acesso durante um ano. Então, você isso tem uma dúvida, mesmo. Você volta lá, você revê aquilo. Eu acho muito melhor o curso online do que o curso presencial. Ai, que bom, Márcia, porque, bom, a nossa área, né, nós entramos com tudo agora na questão online, justamente por isso, porque o mundo mudou. O mundo mudou e nós temos que nos adaptar. O digital, ele veio para ficar. Falando em mundo mudou, a gente já vai continuar a nossa conversa. Eu tenho só uns recadinhos aqui. Eu não consigo ler todos. Às vezes as pessoas me perguntam, eu mandei recado e você não leu. Nem sempre eu consigo ler todos, pessoal, mas com certeza depois do programa, a Márcia e eu, a gente senta, lê, consegue ver. O Roberto Wilson, boa noite. Flávia, boa noite. A Cleide, amiga muito querida e talentosa. A Elaine, Márcia, uma pessoa fantástica, amiga parceira, top. A prof. Vera Pagnussati, Márcia, sempre muito criativa, parabéns, entusiasmada, super competente, show. Ai, prof. Vera, querida, que esteve aqui conosco também. A Márcia Mello, Márcia é show, super criativa. E a Marise, ela é show, orgulho da família. E o Douglas, marido que foi seu professor na universidade, sempre foi uma excelente aluna. Oh. Sempre se destacou na turma de administração. Que legal! Ganhei o dia hoje! Que bacana! Que legal saber quantas pessoas estão conectadas. Obrigada, você que está aí nos acompanhando. Lembrando que você, ao compartilhar a nossa live, você concorre a um brinde lindo, oferecido pela Berta Joias, Relógios e Ótica. Bom, falando então na questão de que o mundo mudou, as festas mudaram, certo, Márcia? Daquele espaço grande com 400 pessoas, 200 pessoas, tivemos que migrar para espaços menores. É possível fazer uma festa em ambiente menor? Com poucas pessoas? Com certeza é possível e com certeza é muito válido. O momento é diferente, mas as comemorações, o motivo da comemoração não mudou. É nobre, né? É nobre, é celebrar a vida. Casamento, enfim, exatamente. De forma a vida não parou. Nós paramos até por um certo período, né? Até que o ser humano teve que se adaptar a esse novo período. Nós tivemos que fazer uma adaptação, mas o mundo não parou. O tempo está passando. Uma coisa que eu sempre digo para as mães, às vezes quando nós vamos conversar, e às vezes elas ficam um pouco na dúvida, será que eu faço uma festa menor, né? Não vou... Eu acho super válido comemorar, porque esse um ano ele vai passar igual. Por exemplo, o aniversário de um aninho, ele não volta mais. Você daqui a um ano você vai comemorar 2 anos, mas nunca mais você vai comemorar um ano da vida do seu filho. E depois, nas fotos, no registro, você não vai observar lá se tinha 15, 30, 50 ou 100 convidados, né? Você vai olhar as pessoas queridas que não poderiam faltar nesse dia, os familiares, aquelas fotos lindas, né? Aqueles momentos dele começando, as filmagens, às vezes ele já caminhando com um aninho, né? São memórias que você cria, lembranças que você deixa na vida do teu filho que não vão voltar mais, né? Às vezes, alguns me perguntam, será que vale a pena fazer festa de um ano, né? Ele não vai lembrar, mas depois, quando você pegar o álbum de fotos, você olhar aquelas pessoas queridas que estavam presentes, não tem preço. Esses dias mesmo, eu estava procurando umas fotos, eu peguei os álbuns do aniversário, então, do Matheus, da Ana Maria, aí o Matheus falava, gente, né? E olha que eu era assim, mãe, né? Então, lindo. É tão gostoso. São memórias que a gente cria, são momentos, os momentos, eles passam, né? Os momentos, eles passam. Então, vamos marcar os momentos importantes da nossa vida, vamos deixar registrados esses momentos, porque eles não voltam mais, né? Às vezes, a gente fica esperando o momento certo, o momento exato. O momento ideal para comemorar, né? O momento que... Ele vai voltar novamente. Eu acredito que daqui a uns anos as coisas vão voltar novamente. Mas, enquanto isso, nós não podemos deixar de viver. Exatamente. E quando me perguntaram, porque eu tenho 2 filhos, Felipe e Amanda, Felipe, inclusive, está com 17. Então, há 17 anos, quando comemoramos o primeiro ano, para que fazer festa? E eu lembro que quando nasce um filho, nasce uma mãe e nasce um pai.
porque nós nos tornamos, ninguém sabe nada quando nasce uma criança. Não. E essa sensação de que você tem o primeiro filho, a primeira festa, aí veio a Amanda, o segundo filho, mas é a primeira festa. É uma emoção tão linda. Tão linda. Que quando a gente olha para trás hoje, muitas pessoas pensam, mas para quê? E eu digo, tudo vale a pena, valeu a pena, porque são memórias que ficam não só... Mas a criança não vai lembrar, não, mas nós vamos lembrar. Você comentou do álbum, eles olham o álbum, mas nós, pais, sabemos que fizemos a nossa parte. É o momento de você reunir os seus familiares, de você celebrar todos esses momentos. É um momento especial. É um momento especial, a família se reúne, a família comemora esse um ano. São tantas histórias, nesses 8 anos que eu faço festa, são tantas histórias lindas que a gente ouve, que as mães relatam, histórias de superação. Tem algumas que vêm, às vezes, com alguma história triste, mas aí esse filho vem aí trazer toda uma alegria, toda uma renovação novamente, né, de esperança, de alegria naquela família, que vale muito a pena. Eu não vejo motivo nenhum para você não celebrar, nem que seja algo muito intimista, muito somente para a família, em casa, né? Uhum. Mas não deixe de comemorar esse momento tão importante. Ah, eu tenho mais recadinhos para vocês. Ah, para você, no caso, a Fernanda, minha irmã querida, essa apresentadora diva, hein? Ah, beijo, Lu, abração para a Márcia, Fer, querida, obrigada, beijo, sempre Fer. Nos assistindo, mandando um beijo para você também. Obrigada. Flávia. Parabéns, Márcia. Você é uma pessoa admirável, de um talento incrível. Seus trabalhos são maravilhosos. Admiro muito você pela pessoa que você é. Obrigada. E a Ana Maria, você é a prova viva de que um espaço pequeno pode ficar lindo. Ai, então, Márcia, com essa emoção toda, porque a gente vai relembrando dos filhos, porque essa é a mãe que faz a festa, literalmente. É fácil organizar uma festa? É fácil em termos, assim, de... Por exemplo, eu quando comecei a fazer, quando eu fui fazer a festa do meu filho, eu tinha em mente, então, que eu queria organizar a festa do meu filho. Hoje, para mim, que já tenho toda uma experiência, toda, tudo já tenho em mãos, mobília, todas as técnicas, é muito fácil organizar uma festa. Mas para uma mãe, às vezes, vai ser um pouquinho mais... vai ser um pouco mais longo esse caminho. Uma vez eu fiz uma festa, na verdade eu não fiz a festa, eu loquei o espaço porque eu tinha uma viagem marcada e eu somente loquei o espaço. E eu nunca mais vou esquecer isso, que a mãe depois, quando a festa acabou, outro dia, então quando ela veio conversar comigo, ela me disse assim, ela falou, ai Márcia, se arrependimento matasse, porque era um aniversário de gêmeas e ela quis organizar. Então ela organizou toda a festa, fez a decoração, ficou bem linda a decoração. Só que ela apareceu nas fotos de cabelo molhado, ela estava com o cabelo molhado, não deu nem tempo de secar o cabelo. Ela falou, eu não saí bonita em nenhuma foto. Então assim, isso é muito frustrante para uma mãe, né? No dia do aniversário ela quer estar linda. As mães vão no salão, elas se arrumam, elas arrumam o cabelo. Esses dias até eu fiz um Reels falando como que eu quero que as minhas clientes estejam no dia da festa, né? Linda, maravilhosa, porque eu acho que a mãe merece. É um ano de muita conquista, é um ano de muitos desafios. Ela está comemorando junto com o filho dela o aniversário do filho e a superação dela como mãe. Ela se superou naquele ano como mãe, são muitos desafios. Então ela merece estar linda, maravilhosa naquele dia. Então é fácil organizar uma festa? Hoje você entra no Google, você vê lá uma listinha de tudo que você precisa organizar. Mas pôr a mão na massa e deixar a festa, porque às vezes e não é culpa da mãe, Lu, não é culpa dela. Você olha a foto, você acha aquilo tão simples de montar, né? Porque às vezes as mães chegam, aí elas falam assim pra mim, eu quero algo bem simplesinho. E daí ela me manda a foto, daí eu penso pra mim, não é simplesinho, não, né? Não é simplesinho, mas não é culpa da mãe. Eu também tinha essa visão, eu olhava, por exemplo, a festa que eu queria fazer de palhaços, ela era toda recheada de balões. Como que eu ia fazer aquilo sozinha, né? Então, mesmo alugando um inflador, eu não ia conseguir fazer aquilo. Então, ela não é difícil de organizar, mas... Precisa de organização. Quando você pode ter um profissional para te auxiliar nesse dia, tudo fica mais fácil. É menos estresse nesse dia, porque às vezes você tem...
visita de fora na tua casa, então você tem que se desdobrar entre dar atenção para uma criança, por exemplo, aniversário de um ano, uma criança de um ano que naquele dia resolve não dormir, uhum. né? A mãe quer fazer, porque são N relatos que as mães chegam, eles falam assim, ele não dormiu hoje, porque parece que a criança sente toda aquele nervosismo, expectativa, nós, né? Nós adultos estamos isso, com aquela tensão. E a criança não dorme, então ela se desdobra entre cuidar do filho, entre dar atenção aos familiares que chegaram na casa, e aí você pensa em organizar uma festa. Então não é fácil, né? Exatamente. Então nesse sentido. E eu pergunto, porque muitas pessoas, Márcia, perguntam qual é a primeira etapa, como eu devo fazer, aonde eu começo? Bom, começa contratando um profissional. É. Se você não tem... Muitas pessoas, como eu comentei, e hoje na internet tudo é tão fácil, eu sempre, inclusive aula de inglês. É tudo tão simples, é tudo tão simples, é tão fácil. Mas não é, existe muita, eu diria, não vou dizer enganação, né? Mas existem outras intenções, as empresas querem vender várias coisas. Então vendem a ideia, passam a ideia de que aquilo é muito simples. E você confia, e na hora que você precisa organizar a sua festa, ou na hora que você precisa falar de inglês, não vai, não dá certo. E aí gera uma frustração. Gera uma frustração. E você, no caso da festa, perdeu a sua festa. No caso de uma entrevista de trabalho de inglês, perdeu a oportunidade da sua entrevista. Porque as pessoas não se preparam. E normalmente as pessoas têm a tendência de deixar para a última hora. Tem a tendência de deixar para a última hora. E como é que a gente faz com essas festas de última hora, Márcia? Olha, de última hora... dificilmente você consegue organizar muita coisa, né? Uhum. Que nem nós lá, como eu te disse, eu em uma semana consigo preparar até um tema novo, uhum. em uma semana a gente consegue preparar. Mas eu sempre aconselho a mãe, pelo menos 6 meses de antecedência, começar a preparar a festa do seu filho. Mesmo que seja uma festa intimista e na sua casa. Uhum. São alguns detalhes que você precisa correr atrás. Às vezes você quer fazer uma lembrancinha que você precisa encomendar de fora, ou vai ser algo artesanal, aí precisa de um período maior para ser confeccionado. Comece fazendo um orçamento. Certo. Quanto que você quer gastar na sua festa? Uhum. Você tem um valor maior? De repente você pode contratar um espaço para poder estar realizando a sua festa? Ou você tem um orçamento menor, aí você vai realizar na sua casa? Depois que você tem mais ou menos o orçamento definido, você vai para a sua lista de convidados. Quem é primordial que não pode faltar na sua festa? Você vai colocar ali na sua listinha. Uhum. A partir dessa lista você já vai ver. A minha casa é suficiente para esse uhum. dia, né? Será que vai ser suficiente ou não? Eu preciso de um espaço maior. Aí você pode começar a pesquisar uns espaços, né? Que vão atender o teu número de pessoas. A demanda de pessoas. Isso, a demanda de pessoas. Depois que você tem o espaço... aí sim você pode sentar com a decoradora ou com o seu decorador que você escolheu para definir o tipo de decoração que você vai querer. Se você quer algo bem intimista, se você quer uma decoração média ou se você quer algo grandioso, uhum. né? A partir da, porque depois que você tem o espaço definido, o decorador ele vai poder fazer a visita técnica e vai poder... definir o que tipo de decoração também cabe ali nesse espaço. Exato, porque muitas vezes eu sonho em fazer uma festa de uma proporção que não é possível. Eu já tive histórias assim relatadas de uhum. clientes que sonhavam com uma festa enorme, contrataram uma festa enorme, mas o espaço que elas colocaram não comportava. Aí não tinha espaço pro convidado. Né? O convidado teve que ficar todo apertado ou faltaram mesas. Uhum. Já aconteceu N coisas nesse sentido. Então, é muito importante que o profissional faça a visita técnica para ele poder adequar aquela decoração ao espaço que tem disponível. Uhum. Né? Porque nem sempre, às vezes a mãe olha uma decoração. Eu mesma, eu tenho decorações de até 9 metros. Né? Mas eu não posso colocar uma decoração de 9 metros em uma sala de uma casa. Exatamente. Ai, nós temos tantas fotos lindas e nós vamos mostrar depois para você que está nos acompanhando. Logo, logo tem mais sobre a mãe que faz a festa. Nós temos um recadinho então dos nossos apoiadores, Berta Joias, Relógios e Ótica, Sicredi Aliança Paraná, São Paulo e Mr. John. Se você está procurando aquele presente especial ou aquele óculos solar para arrasar no verão, venha para Berta Joias, Relógios e Ótica. Além de peças de qualidade em ouro, prata e semijoias masculinas e femininas. Você encontra armações e lentes de grau em inúmeros modelos e tamanhos.
sempre pensando em você e no que você precisa. Berta Joias, Relógios e Ótica. Sempre o melhor para lhe atender. Localizado no centro de Marechal Cândido Rondon, o grupo Mr. John é o lugar ideal para você fazer um encontro com o seu estilo, trazendo opções de vestuário incríveis e marcas exclusivas de bolsas e calçados. Mostramos para você o quanto é importante valorizar a mensagem que passamos com aquilo que vestimos. Estilo e conforto podem andar juntos. E com a nossa equipe de consultoria, você verá que é divertido brincar com a moda. Nos procure em nossa loja física ou em nossas redes sociais. Eu vou poupar de montão e juntar o maior dinheirão. Com o Sicredi vou fazer render e tem prêmios pra eu concorrer. Eu vou poupar de montão e aproveitar a maior promoção. Posso até ganhar mais de 1 milhão. É Sicredi, é poupanção. Leader School Connection. Leader School, você internacional. Você quer internacionalizar o seu inglês? Quer aprender inglês de verdade? Aproveita, corre, entre em contato com a Leader School, porque nós temos uma promoção especial agora com o intercâmbio que nós fizemos a nível de intensivo. Na verdade, a gente chama de intercâmbio por quê? Porque é um curso super intensivo, que é o 6 em 3. Na verdade, é o desafio. Ele é feito nos cursos que nós fazemos nos intercâmbios fora do Brasil. Então, para você que quer aprender inglês, desafio 6 em 3. 6 meses em 3 semanas de inglês em julho, agora. Corre que tem uma super promoção rolando lá na Leader School, tá bom? Aguardo vocês. Quero pegar na sua mão e levar você a conhecer esse mundo lindo do inglês junto comigo, podendo falar e conhecer esse mundo todo, porque tudo isso vai passar e logo, logo você vai poder viajar e fazer aquele programa de intercâmbio dos seus sonhos. Leader School Desafio 6 em 3. Aguardo vocês lá na escola, hein? Márcia, falando com você então sobre a questão das festas. Tudo isso que a gente passou, mudamos as perspectivas, enfim. E as festas, então, minimalistas? As festas que nós comentamos anteriormente. Mas como organizar, como fazer, como funciona? Então, hoje as festas ficaram menores. As pessoas não estão deixando de comemorar, mas estão então comemorando em casa, né, com seus familiares e não deixando passar em branco esses momentos importantes. Nós estamos indo, então, na casa, levando todo aquele cuidado que nós temos lá no salão, das festas maiores, né, todos aqueles detalhes, nós procuramos reduzir ele e levar todo aquele nosso DNA que nós temos para dentro da casa do nosso cliente. Então, nós conseguimos trazer as festas grandes num formato menor para dentro da sua casa. Certo. Onde você pode comemorar no conforto da sua, né, da sua casa, com a sua família, mas não deixar passando em branco esses momentos importantes. Ai, que legal! Sim. Ou seja, nós temos então algumas imagens para mostrar para o pessoal um pouquinho do trabalho da Márcia. Oh, wow.
down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, yeah, it's a lot. Que lindo, um sonho! Ai, que lindo, Márcia! Enfim, essas festas lindas logo, logo estão voltando. Então, o pessoal precisa já começar a se organizar, não é, Márcia? Exatamente. Nós já estamos com a agenda aberta do ano que vem. Uhum. Porque como nós tivemos um reagendamento de algumas festas, então a nossa agenda ela já começa a ficar apertadinha. Então, se você tem interesse de fazer festa, já entre em contato com nós, entre em contato pelas redes sociais, lá você encontra o nosso telefone e já vamos começando a programar essa festa. Pelo menos deixando data reservada, né? Uhum. Para que a gente possa começar a ir trabalhar na organização da festa. Isso é muito importante. Como eu disse antes, é interessante você não deixar para a última hora para evitar todo aquele estresse, né, de correria, às vezes de não chegar a tempo, alguma lembrancinha, alguma coisa que você encomendou. É bem importante já ir se organizando antes. Que legal, Márcia. E as redes sociais? São muita coisa a gente acompanha no seu trabalho pelas redes sociais. São suas amigas ou suas inimigas? As redes sociais começaram, não eram as minhas amigas, né, uhum. Até então. Ano passado, quando esse período aí iniciou, eu confesso que no início eu fiquei um pouco assustada, porque eu realmente não sabia como ia ser esse período, se as festas iam continuar, se não iam continuar. Então eu fiquei realmente uns 15 dias assim... Sem chão. Sem chão, isso, sem chão. Mas como você mesma colocou antes, os desafios, eles vêm aí para dar um empurrãozinho na gente. Exatamente. E eu entrei, então eu me cerquei de pessoas que realmente também estavam preocupadas, mas que queriam evoluir nesse período. Comecei a estudar muito as redes sociais, comecei a me aprofundar nesse assunto, porque na verdade a gente está inserido nas redes sociais, mas assim, meio que dando tiro para tudo que é lá, para todos os lados, e vamos ver qual que dá certo. E eu comecei a perceber que se eu me mantesse ativa nas redes sociais, eu não cairia no esquecimento. Uhum. Então as pessoas, elas pararam um período aí de adaptação, de comemorar, mas eu precisava estar viva na memória dos meus clientes, para que quando eles fossem pensar em comemorar, quando eles fossem lembrar de festa, eles fossem lembrar da minha marca, né? Para que eles quisessem entrar em contato comigo. E foi aí que eu comecei a trabalhar muito e estudar muito as redes sociais. Hoje eu posso dizer que eu já sou uma pessoa conhecida no Brasil, né? Hoje várias pessoas entram em contato comigo, que me conhecem, grandes decoradores, e a gente conversa, cria amizade, e tudo através das redes sociais. As redes, eu falo isso muito para amigos meus aqui na cidade. A nossa cidade ainda é muito carente nesse sentido, uhum. Né? As pessoas... Por quê? As pessoas, elas têm muito medo do julgamento. Exato. Né? Nós hoje estamos aqui em frente a câmeras, né? Erramos! Trocamos roteiro muitas vezes, mas a gente tá aqui, né, Márcia? A gente está aqui, enfrentamos, né? Dá aquele friozinho na barriga quando vai começar, mas a gente enfrenta e vai. As pessoas têm muito ainda essa questão, medo do julgamento. Uhum. Às vezes eu falo para as minhas amigas que têm lojas e tal, e eu digo, gente, vocês precisam gravar, vocês precisam mostrar para o cliente o que vocês têm aqui na loja. Nós estamos numa correria tão grande,
as pessoas não têm mais tempo, às vezes, de ir na loja física, olhar com calma, provar. Então, eu mesma, eu sempre estou sapeando ali nas redes sociais, às vezes eu vejo algo que eu falo, gente, aquilo é interessante para mim. Aí você já manda um direct lá e a pessoa já entra em contato. Esses dias mesmo eu estava precisando de uma peça que eu sabia que tinha naquela loja, mas eu imaginava que ela não fazia entrega. E essa pessoa colocou lá nos stories, atendimento, não fechamos na hora do meio-dia e fazemos entregas. Eu falei, pronto, tá aí a solução do meu problema. Só que se você não comunica o seu cliente, ele não tem a obrigação de saber. A gente tem muito aquela coisa assim de achar, não, eu sei e todo mundo tem que saber. Não, não tenha medo de falar, não tenha medo de comunicar o teu cliente todas as coisas. É como por exemplo, eu faço cursos, eu trabalho com balões, então os balões que hoje eu trabalho, eles são tamanhos diferenciados. Hoje ainda, às vezes, as mães me ligam e elas falam assim, eu quero que você faça aquele balão que a gente enche um mais grande e um mais pequeno. E os balões, eles não são inflados um maior e um menor, são tamanhos diferentes que a gente usa para fazer uma guirlanda orgânica. Mas você tem que estar direto comunicando isso para o teu cliente, falando, olha, nós podemos fazer esse balão lindo para você, só que esse balão, ele precisa de tamanhos diversificados. Eu não acho balões aqui na nossa cidade, a maioria dos balões, hoje já tem uma loja que então está com uma variedade maior aí de balões, tamanhos diferenciados, mas a maioria dos meus balões vem de fora. Então, se eu fosse uma pessoa acomodada, eu ia falar assim para minha cliente, ela ia vir com uma foto da internet, ela ia dizer, Márcia, eu quero uma festa assim, e dizer, olha, mas esse balão eu não posso fazer para você porque aqui não tem. E não é assim, você tem que buscar. Exatamente. Aí você, às vezes, para um trabalho, tem que mandar vir balões de uma cidade e de outra, né? Vem de duas cidades o balão. Comunica isso pro teu cliente, para ele saber que você tá trazendo de um lugar, tá trazendo de outro. Hoje eu fiz um Reels mostrando a última guirlanda orgânica que eu fiz, as cores que eu faço customização, né? Customizo sempre duas cores para fazer uma outra. Aí uma cliente escreveu assim, meu Deus, mas quanto balão você gasta? Eu gasto o dobro do balão. Então, o trabalho ele fica diferenciado porque eu gastei mais balão, faço uma customização, consigo uma cor que no mercado você não encontra, nem sempre, né? Encontra. Nem sempre. Então, mas comunique o seu cliente. Então, a rede social, ela tá aí para nos auxiliar e não tenha vergonha de meter a cara, de falar, de às vezes errar. Vai ter pessoas que vão dar risada mesmo, vão falar, essa pessoa, ela tá querendo se aparecer, se achar. Você não pode se importar para isso, é normal. É assim. Ou a gente se expõe, ou a gente vai ficar escondido. Ou a gente vai ficar escondido. E ninguém vai saber. É. Enfim, tem uns recadinhos finais, então. A Daniele Pereira mandando um coraçãozinho para você. A Tati Trento, o Felipe, a Amanda assistindo conosco. A Lúcia, a Deni mandando palmas para você. A Márcia é um sucesso, né? A Lúcia falando. A Terezinha, Franciner Lipper, nossa querida amiga, sempre nos acompanhando. A Cleide, mais uma vez. Enfim, agradeço a todos vocês que acompanharam mais um Leader School Connection. Márcia, eu tenho tanto a te agradecer e tanto a aprender. Que lindo! Muito obrigada pelo presente hoje de poder compartilhar tudo isso que você sabe com os nossos, com o nosso público, com os nossos espectadores. Eu acho que muitas pessoas não tinham nem ideia de como é essa questão de como organizar, de como fazer. E com certeza agora você pôde explicar, pôde ajudar a entender um pouco mais esse universo das festas. A mãe que faz a festa. Ai, Lu, eu que agradeço. Um prazer estar aqui. Fiquei muito feliz quando eu recebi o seu convite. Ai, que sempre bom. Acompanho o programa também. Profissionais excelentes que passam aqui. Às vezes a gente se emociona. Ai, histórias lindas, né? Então é muito bonito. Eu adoro acompanhar o seu programa. E realmente fiquei muito feliz e honrada em poder contar um pouquinho da minha história aqui para vocês. Que né? De como eu comecei. E nós temos o nome da pessoa, o Felizardo, a Felizarda, que ganhou o brinde da Berta Joias. Júnior Nani. Júnior Nani ganhou. Parabéns. Então, parabéns. Obrigada por compartilhar a nossa live. Obrigada pela sua companhia. Obrigada a todos vocês que mandaram os recadinhos, que estiveram aqui conosco, nos acompanhando. E terça-feira que vem estarei aqui
com mais um Leader School Connection, contando para vocês mais histórias incríveis pelo Paranamídias, no Canal 4, aqui também pela Domus, né? Na grade de programação da Domus Telecom, da Opção Telecom, Piccolo Esporte Notícia. See you next week. Bye, bye.